Tesourato da Rede, chegando com mais uma live para vocês. Gente, ó, teve live segunda, teve live ontem e lógico que vai ter live hoje, né? Hoje é quarta-feira, é dia do nosso encontro. E hoje a gente está aqui com um convidado especial. Mas antes de chamar, deixa eu contar, porque eu tenho umas peças dele aqui que a gente sempre fez alguns trabalhos juntos. E ó, gente, olha que trabalho bacana. Aquele copinho que você não dá nada, dá uma olhada. Aí ele fez esse jogo, né? Que são dois copos. Eu quero que você preste atenção. Deixa eu mirar aqui, ó. Ó, parece que tá lá dentro, né? Quando ele ensinou essa técnica, foi tão bacana. Olha isso, gente. Que sensacional. Não é? E hoje a técnica que ele vai fazer é exatamente isso, que você depois pode fazer aí, olha, em várias peças, utilizar aí para fazer uma reciclagem bacana. Não é legal? Eu tô muito feliz. Então vamos chamar ele, né? Deixa de ficar aí de papo e bora chamar esse moço para cá que é meu amigo. Aqui a amizade é sincera. Oi, Alex! Oi, Andréia, boa tarde, né? Bom Boa dia, nossa, tarde. loucura. Boa tarde. A gente anda meio atrapalhado das ideias mesmo. Não tem problema, É, não, não. realmente, não somos tempo, é total. Deixa eu mandar um beijo, ó, para Sandra Novaes, que tá aqui, que anda arrasando nas fotos. Preciso parabenizar essa menina. Depois que ela assistiu uma live aí que a gente fez ensinando fotografar, Alex, ela tá a blogueirinha. É, Ó, a que legal. Dionéia, a Kelly, a Lucivalda, a Lourdes está lá no nosso YouTube, está assistindo. A minha amiga Lilian está aqui também, sempre me acompanhando. A Lene é que deu fez a live ensinando essa turminha a fotografar e agora, ó, onde eu olho tem foto bonita. E eu falo, ó, aprendeu com a Lene. A Lene vai marcar outra live pra gente. Eu quero que você assista, viu? Porque a gente sempre tem coisas para aprender com essa turma. Sim, com certeza. A Dolores, a Ana Lúcia, Sabrina, minha flor, tá aqui. A Tássia Lobato, a gente estava lá na outra live papeando e agora ela já tá aqui comigo de novo. Porque a gente é assim, vai pulando de um para o outro, de um para o outro, de um para o outro, né? Eu vou colocar só você na tela que eu quero que você mostre aquela caixa e que você explique para as pessoas qual vai ser a técnica de hoje. Gente, vai chamando alguém para assistir essa live, porque essa live pode, ó, render uma grana aí para quem tá precisando. Exatamente. Conta aí para mim. Então, pessoal, então boa tarde para todos, né, que estão acompanhando essa live maravilhosa aqui, né, essa plataforma do artesanato na rede. Eu sou suspeito de falar, né, André? Mas olha Você só, gente, a caixa. Essa Olha que caixa aqui, eu vou estar ensinando para vocês a técnica de mescla, né? Eu mesclei um pouco com dourado, um pouco com rosa, branco, gente, super fácil. No máximo, na segunda demão já vai cobrir e você vai ganhar tempo, tá bom? Deixa eu mostrar para vocês aqui dentro da caixa, olha só. Eu Ah, que fiz. lindo! Tá? E, olha, vou utilizar os adesivos de rosas, colombianos, que eu acho lindo. Muito bonito, tá? Então, bora lá, né? Eu vou baixar a câmera aqui e André para ensinar elas, né? Muito bem, então baixa a câmera aí que a gente quer ver tudo de pertinho. Eu quero ver quem tá animado para aprender essa técnica. A Paty tá aqui também, já chamou a amiga Denise, a Tássia, a Andréia tá aí também. Ô, gente linda, que bacana! E eu tenho uma surpresa para vocês, viu? Para quem não tá sabendo, o Artesanato na Rede tá com um aplicativo para ajudar você aí na hora de você ver as aulas, de você acompanhar todas as novidades do artesanato. Nós fizemos aí uma matéria sobre as tiaras de veludo, que agora é tendência do inverno, aquelas tiaras cheias de pedras. Então, para você acompanhar, agora tem um aplicativo. Mas não é só isso, não. Nós preparamos um presente para quem baixar esse aplicativo. Vai rolar um sorteio sensacional. Eu já até mostrei para o Alex, né, Alex, nos bastidores, Isso. uma maleta recheada de presente. Eu deixei Nossa, tudo que na bacana. descrição dessa live para você clicar, baixar e fazer lá a sua avaliação com uma frase bem criativa. Porque a gente vai escolher uma frase legal aí, de uma artesanática ou de um artesanático, para ganhar essa maleta. Já já eu mostro a maleta para você se animar, hein? Isso É, aí, pessoal. Alex,
Agora é tudo com você, meu querido. Conta aí pra gente como é que vai ser. Ótimo. Gente, eu vou estar fazendo aqui a demonstração dessa plaquinha de MDF, tá bom? Mas aí apenas a demonstração, até mesmo para facilitar a visualização. Você pode fazer na caixa, você pode fazer no móvel. Agora nessa quarentena, tem muita gente dando cara nova aos móveis. Eu também já fiz aqui na minha casa, tá bom? Então, aqui eu tenho uma plaquinha de MDF. Vou utilizar a tinta PVA. Vou utilizar essa tinta aqui, ó, branco. A PVA branca, pode ser acrílica também. Uma tinta metálica, aqui eu estou utilizando dourado solar, pode ser ouro velho, ouro rico, tá? E uma tinta metálica vermelho fogo, pode ser vermelho escarlate também. Por que é que eu faço essa mescla de dourado com vermelho de tintas metálicas? Eu acho bonito aqueles tons, né, aquelas sobreposições cintilantes nas demãos dessa técnica, tá? Então eu utilizo sempre um pincel, desses pincéis aqui, ó. Pincel de pelo macio, é muito importante para que vocês possam estar fazendo isso, tá? E aí eu vou começar com a tinta branca. Ó, sempre começo com a tinta branca. Ó, movimentos aleatórios, tá? Eu sempre faço movimento em X, eu acho que é melhor, dá para cobrir. E se você deixa um pouco de excesso da tinta, você vai perceber. E aí vai dar uma cobertura logo no início. Isso é bem legal. Ó. Olha, dica boa, hein? Lucibalda tá aqui, a minha amiga Claudinha Fernandes também. O Thiago tá dizendo boa tarde, ligado na live do meu irmão aqui em Diadema. Ó, Eita, que o Thiago aí que tá dando dó, que chique! bom. É, um beijo para você, Thiago. A Ana Lúcia tá aqui também. Que delícia! Vai Legal. colocando aí de onde vocês estão vendo essa live, que eu quero falar o nome da cidade de vocês. Gente, eu tô em São Paulo, sei vocês, mas essa madrugada foi uma ventania tão forte aqui em São Paulo. Conta aí se na cidade de vocês também teve esse vento, essa ventania de dar medo. Um barulho, porque eu moro em prédio, eu, hein? Verdade, Pensa até no aqui em São medo. Bernardo do Campo, eu moro em São Bernardo do Campo, né? Tem região do ABC, e foi aquela ventania que deu medo. Deu medo, né? Olha, gente, fiz isso, tá? Espalhei a tinta em movimento X, tá? Não precisa ter uma regra para isso. Agora eu vou começar com o vermelho, como é uma tonalidade mais escura, uma tonalidade mais forte, que ela pega bem. Então eu gosto de fazer isso assim. Gosto de colocar bem pouco, só algumas nuances, vocês vão entender por quê, tá? Eu coloco essas nuances no sentido que eu vou puxar a tinta, tá? Pega com um pouco da tinta dourada, metálica. Vou fazer isso aqui, ó. Muito bacana. A Lourdes está vendo a gente lá de Serra, Espírito Santo. A Socorrinha é do Rio. A Rosiméria é de Guará, São Paulo. A Ana Lúcia também é do Rio de Janeiro. A Claudinha, ela mora aqui perto, na Vila Alpina. Parecia que a minha casa ia desabar. Minha filha, nem me fale. Que medo. Verdade. Olha só, pessoal. Então, eu fiz isso aqui. Aí, com o pincel, eu venho fazendo isso aqui. Eu venho arrastando até o final. Eu não paro aqui, senão vai ficar marcado. Então, eu venho arrastando até o final e você vai mesclando e vai vendo a suavidade que a tinta vai ficando. Ó. Com o pincel macio, não é necessário você utilizar rolinho, tá? Porque eu acho até, André, aqui. O efeito da seda, desculpa, fica melhor, tá? Tá, entendi. Olha só. A Esterneide tá falando que é sua fã, que ela adora os seus trabalhos. O Alex realmente tem aí Legal. uma mão e tudo que ele faz é sensacional. É muito bem Olha feito. só. Como ficou, ó. Fica assim, tá? Muito Essas legal. nuances bem legais. Olha só. Aí, gente, o tempo fica seco e aí a garganta que prejudica, né? Se você quiser pegar uma aguinha, a gente aguenta aqui, eu vou lendo os comentários. A Lorene tá em Ótimo. Torres, no Rio Deixa eu Grande falar do aquela ali. Sul. Deixa eu ver quem mais tá aqui. A Sabrina de Neopomuceno. Eu tenho que falar a sua cidade bem devagar, porque senão eu não consigo falar.
É muito grande esse nome. Minas Gerais, a terra dos pão de queijo. Que delícia, né, Sá? Deixa eu Muito ver bom, quem. né? A Ângela tá em Pitangueiras, São Paulo. E aí, já tomou um golinho de água? Já. Ah, então beleza. Então bora lá. Pessoal, vocês vão perceber que até na primeira demão já vai ficar tranquilo, tá? Olha só. Eu aqui, essa é a demão que eu quero. Se você tiver, dependendo da marca da tinta, a tinta for um pouco mais transparente, você pode dar uma segunda demão. Como é que você vai utilizar a mescla bem em cima do MDF, sem nenhuma preparação? Então, depois que essa primeira parte secar, você vem com a lixa 400, muito fina, e vem dando uma lixada para ficar bem liso, tá bom? Bacana. Super fácil, Andréia. Fácil, fácil, fácil. Olha só. E vai ficar assim, tá? Olha só essa mescla que eu fiz aqui na bandeja. Aqui eu pintei dourado, sendo no mesmo procedimento. E aqui eu fiz um detalhe com extenso, olha só. Deixa eu colocar para cá. Só ver melhor. Tá bom? Super Tá fácil. ótimo. Agora eu vou trabalhar com o adesivo. Esse adesivo que eu já recortei aqui, ó. Eu amo, eu acho ele muito bonito. Essa cor vermelha é top. Olha só, Andréa. Alex, esse adesivo é o mesmo que eu usei, que você usou aqui nesse trabalho que está comigo aqui nos copos? Isso é o mesmo. Aqui é um adesivo transparente lavável, que ele também pode ser usado na peça decorativa, por exemplo, no MDF, na madeira, tranquilo, tá? Entendi. A Rosemary está perguntando, Alex, como é que a gente tempera a tinta acrílica? Tinta acrílica. É. Eu acho que fazendo essa mesma mescla, do mesmo jeito. Aqui eu estou utilizando tinta PVA, tá, gente? Eu uso muito PVA. Pode ser acrílica também. Fazendo isso com o pincel macio, você vai suavizando, lembrando que a tinta, ela tem que estar. Eu não diluo, eu uso ela pura mesmo, tá? Você vai passando com o pincel macio, de leve, a mão bem leve, e vai dando a tonalidade que você quer. Entendi. Olha só, André, a cartela vem assim, ó. Então você tem um aproveitamento muito bom de tudo que tem aqui. É um produto que você pode usar no plástico, num vidro, num MDF, como eu estou usando agora, tá? Olha só, sabonete, muito interessante, Ah, você coloca no é, ele já sabonete. fez no sabonete, gente. É Isso. sensacional essa técnica do sabonete. Ó, Coloca no quero saber se sabonete. você tá gostando dessa aula, hein? Eu quero Vamos lá, saber. gente, compartilha, né? Verdade, vai dizendo aí pra gente ter uma direção, porque a gente está sempre em busca de trabalhos novos para vocês, e isso é muito legal, né? Quero aproveitar, ó, quem não viu, olha aqui, ó, que ele falou que é o mesmo, tá vendo, gente? É outro desenho, né? Mas esse aqui é um copro daqueles simples que ele reciclou, e olha que coisa mais linda. E na garrafa, que é um espetáculo, que é um escândalo, Olha. ó, parece que tá lá dentro. Olha que Muito coisa bonito. mais show de E o bola. melhor, André, pode usar, pode lavar mesmo. Pode colocar na geladeira. É isso que eu ia dizer para todo mundo, gente. A gente tem aqui, ó, a garrafa que ele fez, a nossa garrafa de água, eu tava contando para ele, foi ele que fez. Sensacional. Bora para essa aula que eu tô prestando atenção em tudo. Ótimo, vamos lá. Então, eu já fiz o recorte, tá? Algumas figuras eram um pouco maior. Eu recortei, desmembrei, tá? Ele pode fazer isso, caso você tenha uma peça maior, uma peça menor. Eu sempre gosto de colocar assim, para eu ver como é que vai ficar a aplicação do adesivo. Então, é muito fácil, você recorta com a tesoura de bom corte, né? Evita as pontas para não soldar. Eu faço isso aqui, ó. Puxo pro lado da estampa, que é mais fácil. Dobro. Olha só. Ela é bem transparente, ó, quase não aparece, ó. Olha só, não, né? Coisa mais Verdade. clara, ela aparece um pouco. Olha. Bom? E aí eu sempre dobro um lado, porque como é uma película muito fina, então para criar bolha é muito fácil. Então eu dobro só um lado, vou posicionar aqui onde eu vou querer. E quem Posiciona precisar de no meio. material, desses adesivos, de tudo isso que ele está usando, gente, faça uma amizade sincera. Além das aulas, o Alex se dedica aí.
gravar vídeos lá no YouTube, fazer live, enfim. Claudinha, ela disse que tá com umas garrafas lá na casa dela. Bora fazer, você vai ver o quanto é fácil. Porque, gente, a mesma técnica que ele tá fazendo na bandeja é parecido com o que faz no vidro, na caixa, não é isso, Alex? Exatamente, exatamente. É a mesma técnica, tá bom? Ah, Aí, e inclusive. sabe quem chegou na nossa live? Para tudo. Para tudo que tá muito chique. Mamico, gente. Oi, isso aí. É a autora desses adesivos, né? As pinturas dela transformaram em adesivo. Mamico aí, ó. Ai, a Mamica, tudo de bom. A gente precisa marcar uma aula aqui, viu, Mamico? Você precisa vir para o artesanato na rede fazer uma amizade sincera com o meu público. Bora lá, meu amor. Bora lá, né, ó. Aí eu fui, posicionei, aí apertei de um lado, e eu vou tirando a película aqui atrás, ó, e com essa mão eu vou apertando. Olha, fazendo desse procedimento, é o mesmo procedimento que você faz com vidro. Por quê? Aí não tem perigo de enrugar, criar bolha, entendeu? Olha só. O MDF é bem mais tranquilo. Agora as figuras menores, também Mesma vou. coisa. Mesma coisa. Tira uma pontinha, né? Isso, a pontinha. Como é uma figura menor, se você quiser, pode até tirar toda, tá? Ah, Porque a essa figura menor, menorzinha ela dá não. para tirar. Dá. Porque a figura menor, ela tem, a área dela é pouca, então para criar bolha é muito difícil. Entendi. Posso até tirar essa toda. Surra de dicas para vocês, hein, gente? Super fácil. E Como aí é que você chama o seu pode fazer cunhado? Como com. é que fala o nome do seu cunhado, Alex? É Joy? Joy? É, o nome da esposa Ah. do meu irmão, do Thiago, é Jocelita. Ah. Jocelita. É que ela abrevia aqui, né? E eu fiquei com medo de falar o nome É errado. Jocelita. Só que ela não gosta desse nome, ela só chama. O nome dela é Joy. Ah, então é Joy. Joy. Seja muito bem-vinda, viu, meu amor? Ah, mamico, e com esse programa aqui, minha filha, você fica aí na sua casa, eu fico aqui no estúdio e a gente faz uma live linda. Então não tem desculpa mesmo, não. Pois é, André. Outra coisa, é, a Mamico tem o ateliê que ela decorou, ela fez uma faixa com os produtos dela na parede, ficou coisa mais linda. Eu acompanhei um pouco pelo Facebook. Você pensa que eu não acompanho essa pessoa que eu amo de paixão? Eu acompanho, Olha. sim. E deixa eu falar uma coisa para a turminha que está assistindo, que eu sempre esqueço, gente. Vocês precisam lembrar o cabeção da Bassan de falar essas coisas para vocês. Esse programa que a gente utiliza, ele gera uma legenda automaticamente. Se tá te atrapalhando para ver, ali onde está o artesanato na rede, no cantinho da sua tela, clica nos três pontinhos e desativa a legenda. Para não atrapalhar você e você não conseguir ver a aula completinha, tá bom? Bora, meu amor. Vamos lá. Agora, André, eu vou utilizar esse stencil. Deixa eu só colocar numa superfície branca, porque aí ele. Olha só, eu acho ele lindo, né? Ele é um tipo marrom. Maravilhoso, Maravilhoso, né? sensacional. Então, esse stencil também, quem quiser adquirir, entre em contato comigo, tá? A gente tem mais de 40 modelos desse daqui e outros stencil, adesivo. É uma surra, vamos dizer assim, de produtos maravilhosos. Adoro quando fala uma surra, gente, é porque é bastantão, entendeu? E a Ana Aí, Lúcia tá falando amor. assim: Alex, com esse adesivo eu posso fazer esse trabalho no copo? Pode fazer num copo, no MDF, pode fazer naquele pote de vidro. No finalzinho já quase na live, eu vou mostrar algumas peças que eu fiz e vocês vão ver qual a possibilidade de vocês fazerem com esse adesivo, gente. E é muito bom. Coisa mais linda, é isso aí. Olha, eu vou posicionar o meu extenso, tá aqui. Se você quiser, você pode estar até utilizando uma fita crepe, para colocar, para ele não sair da posição, dá mais segurança, né? Entendi. Colocar aqui, ó. Então, eu vou prender aqui, esse lado. Deixa eu só pegar mais um pedacinho aqui para prender A desse. Esther Neide já tá fazendo campanha para live da Mamico. Isso mesmo, live da Mamico, É todas as quartas-feiras, tudo de bom, às 9 né? horas. A Mamico gosta de brilho, a gente combina em muitas coisas. É isso aí, tá?
Então, André, eu comecei, porque eu comecei com extenso completo, porque esse extenso aqui na minha bandeja, eu não vou usar ele todo, eu vou usar apenas algumas nuances, coisa bem, bem pouca aqui, tá? Tá bom. Vou utilizar um pincel pitoar, né, o famoso pincel pitoar que a gente utiliza para fazer o extenso, ele tá seco. Tá. Com a tinta dourada, eu vou pegar aqui, ó. Olha, até o pratinho desse menino é É chique, para né, gente? decorar, né? E sabe o que a mamico tá me contando aqui nos bastidores? Que você já é conhecido como clone dela. Que delícia, né? Que honra, né? Meu amigo, tem uma habilidade de fazer umas flores, umas folhas, que é o que eu vou utilizar daqui a pouco, né? E praticamente eu treinei, gente. Eu treinei, foram noites e noites, chegava da faculdade lá em Recife. Vamos treinar, porque eu falei, eu vou aprender essa folha e aprendi. Olá, tá vendo, gente? Às vezes você aí de primeira desiste. E olha, você tá ouvindo o que esse moço tá dizendo? E a coragem que ele teve de sair da cidade dele para vir tentar a vida aqui em São Paulo para ser um Foi, viu? artesão reconhecido. Então, que a história dele sirva como é que fala? De direção para você. Que você possa ir, ao invés de mimimi, falar não posso, não consigo, não sei, você lembrar que esse menino saiu de lá, ó, só com uma malinha na mão, né? Isso eu posso contar porque eu É sou amiga verdade. dele. Eu posso contar porque aqui a amizade é sincera. E com a coragem de dizer eu vou. E olha, antes de começar a live, eu juro pela minha filha, sabe o que ele me disse? André, eu ainda não cheguei onde eu quero. Mas eu estou no caminho. Eu até arrepiei. E agora, com essa história, eu tô falando isso para vocês. Não Né? Que pode você me disse isso? desistir. Tem que ter perseverança, humildade e outra coisa. Na vida não existe fórmula mágica, você tem que correr atrás. E é duro, e é difícil. Sair da É zona de conforto difícil. é a coisa mais difícil que tem. Mas a Nem me gente fale. tem que fazer isso. Com certeza. Tá bom? Aqui, André, eu peguei meu pincel, tirei bastante o excesso, tá? Porque trabalhar com extenso é aquela coisa, o menos é mais, para não borrar, tá? Tá. E aí eu vou fazer esse assim, um movimento circular. Bem de leve, somente em alguns lugares do extenso. É, eu estou visualizando aqui onde está a minha flor, então isso facilita para que eu não possa pintar em cima, tá? Olha. Entendi. Aí eu vou descendo ele um pouco para cá, só em alguns lugares, eu não vou completar ele todo. Olha, ele é mais um pouco maleável, então eu posso descer um pouco ele mais para cá, embora não esteja adaptado legal. E se você tiver alguma dúvida, gente, vai colocando aí, aproveite essa amizade sincera para você fazer um dinheiro. Vamos falar o que é verdade, os boletos não estão tendo a menor piedade da gente, continuam chegando, né? Não, Alex? É verdade. Então, assim, se você juntar, pedir para os vizinhos, de repente aí junta para mim, né? É, copo, garrafa, enfim, olha que trabalho lindo que esse menino fez aqui com esses Exatamente. E outra coisa, copos. na nossa casa, a gente tem bastante móvel, um criado mudo, um centro de mesa, aquela mesa que tá lá, praticamente só misericórdia, só esperando o lixo, já dá uma cara nova. Verdade. Olha, Com. fiz isso, agora eu vou tirar o extenso e vou mostrar para Olha que vocês coisa mais como é que linda, vai ficar, gente. olha só. Deixa eu colocar assim para não dar muito reflexo, olha. Madá, Tá? beijo para você, menina. É uma coisa bem de leve, que eu não quero carregar tanto, porque se eu carregar tanto, aí ele vai ficar chamando mais atenção do que as minhas flores. Ele vai ficar uma coisa muito carregada, tá? Entendi. Então é somente isso. Agora eu vou venho para cá, encaixo alguns aqui. Olha, e vou dando continuidade aqui, bem, bem. Deixa eu só terminar. Esse Muito, extenso eu acho muito legal. maravilhoso. Ele é muito bonito. Verdade. A Madá falou: eu cheguei compartilhando porque eu amo. Que bom. Beijão, abração para as meninas. Eu acho que as meninas do lá do meu canal e lá do
da minha página. Eu acho que elas estão por aí, né, quietinhas, só prestando atenção. Então, quero mandar um abração para todos. Ah, vamos mandar beijo para essa turminha. Ô, Para gente, meninas bora falar aqui aí, com a gente. do Espírito Santo, da Bahia, lá do Rio Grande do Norte, Andréia lá da Marini tá cidade aqui que eu morei. também. Eu amo Recife. Ai, mas Recife é bom demais, que delícia. É ótimo, gente. Recife é, para ser sincero, André, eu acho que é uma das cidades, todas as cidades do Nordeste, né? Posso também estar falando da minha região, mas a Recife e uma cidade lá no interior da Paraíba chamada Areia, é uma cidade histórica, né? Cidade do grande pintor Pedro Américo, que pintou o quadro do Grito da Independência. Então, essa cidade para mim são assim maravilhosas. Eu espero um dia, eu acho, eu ainda vou terminar para lá, porque eu amo essas cidades. Maravilha. É, deixa eu falar uma coisa, gente. A turminha que precisa de material, que precisa de mais dicas do Alex, enfim, entre em contato com ele no final da live, que eu tenho certeza que ele vai querer fazer uma amizade sincera, vai te indicar aí todos os produtos, vai te indicar outras aulas. Tem aula dele no nosso site. Poli, bonitona, boa tarde, minha linda. É, lá no nosso site tem aula do Alex, então você pode assistir outras aulas dele, viu? Compartilha aí para que essa aula, gente, porque eu digo assim, a gente na rede da gente de amigos, você nunca sabe o que seu amigo tá passando, né? Principalmente agora que a gente está afastado de todo mundo. Então compartilha, porque de repente você vai estar aí ajudando alguém com um trabalho novo. Isso é muito legal. Olha só, André, fiz isso aqui, ó, bem simples, tá? Eu não fiz o preenchimento total, era só para ser feito aqui, igual fiz na caixa, olha. Ficou lindo Tá? demais. E aí eu quero dar passar uma dica pro pessoal. É, stencil, quando a gente utiliza, eu sempre gosto de ter uma vasilha com água, com detergente ou com sabão, porque assim que você terminar, não vai fazer mais nada, já coloca lá dentro para não estragar, tá bom? Ah, olha aí a Ou dica. no corre-corre, você não tem um recipiente com água, o que você pode fazer? Você pode pegar uma flanela, umedecer essa flanela, colocar o estêncil dentro e deixar ali úmido, porque quando você for lavar já facilita. Legal, Tá? sensacional, viu? E pronto, ó, fiz isso. Como eu utilizei pouca tinta, então seca bem rápido. Agora eu vou para as pinturas complementar, deixar com a minha decupagem. Deixe que seja só uma coisa chapada e passe para parecer tudo uma pintura. Então, eu vou utilizar um pouco da tinta pistache, verde pistache, PVA, vou colocar aqui. Muito pouco. Bem Pouca tinta, porque pouquinho. também a gente não pode desperdiçar, né, André? Produto Com de artesanato pode certeza, tudo pouquinho. Para que desperdiçar. desperdiçar? E produto é dinheiro, né? Então, Com coloca aqui um certeza. pouco da amarelo limão. Camila, sua lindona, chegou agora. Boa tarde. Vou colocar um Olha que pouquinho. trabalho lindo, Ká. Presta atenção. Um Esse pouco aqui da menino é minha tinta fera, hein? marrom escuro. Você colocou verde pistache, quais foram as outras? É, verde pistache, amarelo limão, acrílico ou PVA e um pouco do marrom escuro. Tá? Vou colocar um pouquinho do verde. Ah, cadê? O verde musgo. Ou também pode ser o verde oliva. Eu acho que o verde oliva também pode ser. Tá uma cozinha bem legal. E eu quero Aí. saber se você está gostando. A Yara tá perguntando qual é o horário das nossas lives. Nossas lives acontecem sempre às 16 horas, mas eu tenho uma dica, Yara. Curta a nossa página e do ladinho coloque na opção de ver, coloca lá ver primeiro. Aí, se a gente fizer alguma live, ontem, por exemplo, foi o encerramento da Santa Fé e a live foi às 14 horas. Então você vai ser avisada pelo Facebook aí que estamos ao vivo ou pelo YouTube, né? Andréa, Oi, amor. quando a gente retira a película do adesivo, a gente também deixa reservado, porque essa película permite que eu faça um sombreamento sem manchar a figura. Tá? Então, tá aqui a película que eu retirei. Se você quiser, para o pessoal tiver mais segurança, pode colocar até mesmo vou colocar uma fita crepe para prender no adesivo, para não sair.
Então você vai. A Ana, cadê a Ana? Ana Lúcia perguntou: tem artesanato para pano? Será que ela está perguntando de decoupagem? Você fez alguma coisa em tecido, ô Alex? Olha, André, eu vou mostrar para você rapidinho. Deixa eu só trazer para cá. Olha só a decoupagem que eu fiz, ó. Meu avental. Gente, presta atenção no avental do. Ah, que coisa mais linda! Olha, e aqui eu utilizei o aplique da Marmilho, que é um aplique para tecido, tá? Um aplique específico para tecido. Olha só, você coloca o Aí, Ana ferro. Lúcia colocou toalha de mesa. Minha filha, com essa técnica, tu vai fazer tudo, Isso, né? E a toalha de Polly falando, mesa, toalha de imagina. banho, avental, camisas. Então, Olha isso, surgindo um negócio, né, Alex? Porque de repente você pode montar o seu negócio falando, eu customizo enxoval. Olha que coisa exatamente. sensacional. E E outra coisa, a Paty diz que já quer um avental assim, hein? e outra coisa, com esses aplicativos aqui, você pode customizar avental, camisa. Então, no meu canal, eu tenho uma live que eu gravei outros dias, que eu customizei uma camiseta branca com esses aplicativos aqui, só que era um de papoulas pretas. Que Fica muito bonito. lindo, E que esse daqui eu fiz lindo. ontem, porque o meu avental eu esqueci lá no meu outro estúdio, que era em São Mateus, e eu tô em casa. E aí, olha só, fiz esse Você avental fez. especialmente para vocês. Quando a pessoa é artesanática, é assim, né, gente? Ah, não tem um avental. Peraí, que eu vou ali fazer um. E faz. Assim, ó. Lindo. Olha só, vamos lá, André. Coloquei um pedaço de fita aqui e Tá. vou prender. Deixa eu colocar para cá. Isso. Eu vou prender aqui bem em cima de onde eu retirei a película do próprio adesivo. Tá todo mundo atrás do seu avental agora. Você enlouqueceu a turminha que tá. Alex, fala o nome do seu canal, porque o povo já quer ir lá assistir essa aula. Gente, Meu fica aqui canal é comigo. Alex Alves Ateliê Art Life. É igual que tá escrito aqui, Ó, Alex é Alves. igual tá escrito na tela embaixo aqui, ó, no nome dele aqui, ó. Alex Alves Art Life. Life. Isso mesmo. Só vai lá, o logo do meu é um logo preto, assim, tem uns desenhos meio coloridos, bem legal. E de início você já vai ver, eu vou mostrar aqui, ó. De início você já vai ver essa peça que eu gravei, o vídeo já vai dar de início para novos inscritos, olha só. Ui, olha aí, Tá? gente. A Paty falou que vai lá. É, a Ana Lúcia falou e divulga o trabalho Isso dele. Isso mesmo, mesmo. gente. Vai, vamos O lá, se artesanato na rede, inscreva. a gente quer divulgar o trabalho de vocês. De você que está começando, de você que já é um excelente artesão, artesã e de repente não tem uma oportunidade. A gente está aqui com projetos grandiosos para vocês, viu? Então fica ligadinha no artesanato na rede, que aqui a gente não está procurando fama, não. A gente quer André? realmente ver o trabalho de vocês. Diga, meu amor. Peraí, deixa eu ver se alguém ligou, não sei quem foi que tá ligando, e aí o seu áudio ficou bem baixinho. Então arruma aí, enquanto isso eu vou lendo aqui. Deixa eu arrumar assim, tá? Tá bom, pode arrumar. Se você precisar sair e voltar, pode sair e voltar, que aqui você é de casa. Viu, gente? É assim, quando a gente tem intimidade, né? Vai ali e volta. Enquanto isso, deixa eu falar aqui de vocês. Ah, deixa eu mostrar a mala. Gente, ó, não tava nem conseguindo levantar. Deixa eu ver se eu levanto tudo aqui, ó. Olha! A surra de presente que vai ter. Olha isso. A mala nem fecha. Olha que maleta linda. Ela nem fecha. Essa maleta aqui, gente, vai para quem baixar o nosso aplicativo e fizer uma avaliação criativa. Vai escrever lá, o aplicativo é gratuito. Então a gente precisa, na verdade, o que que acontece? Nós investimos num aplicativo. E esse aplicativo precisa ser divulgado. Então a gente precisa que ele seja validado pelo Google se você vai baixando. Então a minha amizade sincera com vocês é pedir, baixem, tá aí na descrição da live para você ir lá baixar, ter todas as aulas, ter tudo ali pertinho na sua mão. Muito legal. Voltou, rapaz? Voltei, agora tá ótimo. Tá vendo? Eu não falei para você, vai ali e volta.
Vamos lá, gente. Ó, coloquei a película, como eu já expliquei. Aí agora eu vou pegar esse pincel aqui, número 0. 462 é um pincel Pitot. Pode também ser o que eu utilizei, aquele maior, tá? E eu vou pegar um pouco da minha tinta verde musgo e um pouco da tinta verde pistache, ó, bem pouco. Vou tirar o excesso aqui, ó. Tá. Um batidinho. Vou tirar também o excesso um pouco minha com no meu guardanapo. E vou fazer isso aqui. Eu vou fazer uma sombra, fazendo um movimento circular bem de leve aqui, ó, em volta de todo o adesivo. Ele já tá protegido com essa película. Então não tem perigo de você manchar ou sujar ele. Muito Olha só. legal essa dica de colocar de volta, né? Utilizar como base aí Isso. para não sujar, para não sair do lugar, né? Cara, olha só. Porque, André, as pessoas também podem estar fazendo com pincel chanfrado. Só que muita gente tem medo de utilizar o pincel chanfrado. Então eu achei a maneira mais fácil de fazer um sombreado ficar legal. Muito legal. E quem está perguntando, gente, o aplicativo é Artesanato na Rede. Aqui no Artesanato na Rede, tudo é Artesanato na Rede. YouTube, Facebook, Instagram, tudo é Artesanato na Rede. Mas para facilitar, eu deixei o link do aplicativo na descrição da live. Então basta clicar, baixar e na hora de fazer uma avaliação, escrever uma frase aí bem criativa. A gente vai pegar a frase mais criativa e a gente vai mandar esse presentaço para você. Tá bom? Ótimo, pronto. Olha aí as dicas da Andrea, gente. Aí vou pegar também as outras películas que eu retirei, né? Deixa eu Ah, só então quando botar uma. retirar, turminha, você guarda aí a película, ó, que vai servir aí de Isso. base para você. Já serve para você fazer esse sombreadinho. Pegar mais um pouco da tinta. E faço, gente. Muito, muito pouca tinta. Você vai fazer esse sombreado no meio, né? Nos quatro cantos onde eu coloquei as rosas, né? Olha só. Eu vou retirar essa do meio, André, para vocês verem como vai ficar. Olha, a flor, ela acaba destacando, Verdade, que coisa linda, gente. Você vai então, ver no deixa. final, presta atenção no final. Rogério tá pedindo pra gente mandar um salve pra minha prima. Ela é uma artista. Coloca o nome da prima aí, Rogério. Que a gente Esse. fala o nome da prima aqui, né, Alex? Exatamente. Nome da pessoa, né, que é o artista, então a gente fala aí. É, a gente fala, bora lá. E aí eu vou dando uma continuidade aqui, sempre um movimento circular. Eu sempre gosto, André, de segurar o pincel aqui, porque eu tenho mais leveza. Se eu seguro muito aqui próximo da virola, minha mão fica mais pesada. Então, eu seguro aqui, ó. Entendi. Ótima dica, hein? E a Paty está falando que fica parecendo alto relevo. Isso mesmo, É. a figura, É. ela ganha um relevo, né? E Muito agora eu vou fazer bonito. nessas outras duas menores. Aqui, deixa eu ver. Super fácil, gente. No meu canal também tem várias dicas também que eu dou com sombreado, fazer as folhas. Dicas de como a gente faz também o complemento na decupagem. Que legal, que Super maravilha. Deixa eu ver aqui. Ah, o Rogério respondeu. Ela chama Paula Tejando. simples. Olha, um abraço aí para Paula. Paula, beijo para você, viu, meu amor? A Kátia dizendo que tá lindo. A Ana dizendo que rosa bonita. A Kátia Tenório, falei na minha live sobre o nosso grupo Artesanática. Que chique, Kátia. Isso mesmo. Espalha a notícia boa, que notícia boa a gente pode guardar, tem que espalhar. Que coisa mais linda, Alex. Lindo, né? Aí, André, aqui eu tenho um estêncil de cantoneira, olha só, que também pode ser uma ótima sugestão para o pessoal fazer, tá? Tem gente que às vezes faz um estêncil e depois cola um adesivo em cima. Como esse adesivo é um adesivo transparente, se eu colar ele em cima do estêncil já batido, ele vai começar a refletir o estêncil embaixo. Não vai ficar legal. Então, eu já coloco o estêncil aqui, como ele é transparente, eu vejo onde eu posso ir, para não sujar em cima, igual eu fiz com o estêncil no fundo. Tá? Entendi.
Então, eu coloco a potência aqui, eu vou dar até uma dobradinha Alex, você que faz live, você faz live também no YouTube? no YouTube. É, e lá também tem aviso de quando live é, de quando a gente está iniciando a live, tem algum sistema que eles avisam de Bom, notificação? Eu tô perguntando porque a Yara tá falando assim, Andréia, como eu faço para ser avisada em horários diferentes das lives às 16? Porque às 16 já sabe, mas que nem ontem eu entrei às 14. Até porque agora o YouTube ele não está mais mandando notificações naquela barrinha do aplicativo, né, onde a gente via. É Então, mesmo. geralmente quando eu faço live, eu coloco lá a descrição, né, do que eu vou fazer e uns 5 minutos antes, aí vai aparece a foto da peça que eu vou estar fazendo e aí aparece tipo assim, tipo um tempo, ó, daqui Ah, a que quando legal! Daqui tanto tempo vai começar a vai live. E ah, começar a live. eu já vi isso mesmo. Eu vou pesquisar e vou fazer pra gente também, tá bom, meu amor? Aí Muito você não vai bom isso, né? perder mais nenhum encontro comigo. André, agora, com o mesmo pincel, eu nem lavei, tá? Vou pegar na Tá. minha tinta marrom escuro, um pouquinho, tiro o excesso aqui, eu dou um batidinho, vou tirar com o meu paninho, e aí eu venho fazendo de movimento circular, porque eu não vou querer que a minha cotoneira ela fique com uma cor muito escura, porque eu acho que vai tirar um pouco da suavidade das cores e das flores que eu coloquei aqui. Então, vem o movimento circular, a mão bem de leve. Olha só. Olha que show, gente. Né? É Bem uma bonito, bem surra mesmo. fácil. Vou fazer com essa daqui, mesma coisa. É um pouco mais, tiro o excesso. Sempre tirando o excesso. Aí, algumas alunas até eu recebi alguns e-mails, tinha alunas até frustradas em trabalhar com stencil, porque era difícil, borrava, né? E aquela coisa, tudo é a dosagem de tinta que você coloca no pincel. Tirando sempre o excesso, você consegue fazer o stencil preciso e sem borrar, sem ficar feio. Alex, essa tinta que você está usando é a PVA, né? Mas pode ser alguma outra? Pode ser tinta acrílica também. Eu uso muito PVA, né? Eu gosto muito de utilizar PVA. A tinta acrílica também, pode ser você, se o pessoal não achar com facilidade aí na sua cidade, pode utilizar tinta acrílica também. Mas tinta acrílica, PVA, brilhante ou fosco, você pode estar fazendo. Que bacana. Eu utilizo muito tinta PVA. Porque eu acho que tipo, já é mania quando eu faço restauração. Aliás, eu ainda agora estou voltando um pouco às restaurações de arte sacra. A gente utiliza muito a tinta PVA porque a tinta ela não agride a imagem e você consegue fazer mesclas bem legais com ela. Entendi. Muito, muito legal. Coloca aqui. Quero mandar um beijo para minha amiga Ângela Maria, que tá aqui, a Socorrinho. É artesanato na rede, meu amor, mas eu deixei o link aqui na descrição da live, tá bom? É isso aí, pessoal. E vão compartilhando, né, É, velho? bora Compartilhando compartilhar. A que ainda gente tem dicas sabe, eu legais ainda. sempre digo, né? Compartilha uma vez aí na sua página para que outras pessoas consigam ver. E de repente possam fazer um trabalho como esse, né? A Ká Exatamente. agora tá se dedicando às máscaras, né? A Ká tá todo vapor. Ontem já postou vários EVAs cortado. Enfim, essa mulherada não para. É, a Tássia Lobato tá sempre com a gente, uma querida, tá sempre compartilhando. Ângela Maria também tá sempre por aqui. E aí, André, pronto, já fiz isso com esse stencil e faço aquela mesma coisa. Terminou, já coloca num recipiente com água ou numa flanela umedecida. Então, fiz isso aqui. Agora vamos para a parte de complemento de pintura na flor central e também nas extremidades, né? E pincel eu coloco sempre num recipiente com água, se eu não vou utilizar mais. Se você for utilizar, é igual o rolinho. Você pode também estar colocando um plástico, usando um pincel, veda bem com um elástico, e aí você até mesmo economiza até tinta.
Então, feito isso, agora eu venho com o pincel chanfrado. Aliás, deixa eu pegar o chanfrado. Tá ficando lindo demais, né, gente? A Esternade diz que tá ficando lindo, a Socorrinho. Ah, vou utilizar esse pincel aqui, que é o pincel chanfrado, é o número 14, tá? 427. Ele é um pincel que é ótimo. Eu, particularmente, quando eu comecei a treinar, a fazer complemento de pintura, eu utilizei e aprendi com o pincel chato reto. Com esse daqui, ó. Com esse pincelzinho aqui para fazer as folhas, tá? Esse pincelzinho aqui. Mas é bem mais fácil das pessoas aprenderem com o chanfrado que a gente faz, geralmente o pessoal faz muita sombra com ele. Então é bem mais fácil com o chanfrado, tá? Ai, Então, que o pincel bonitinho. tá umedecido, eu tiro só, seco um pouco de leve, porque eu preciso que tenha água na cerda para dar esse degradê na tinta e eu consigo deslizar para fazer as folhas. Vou aqui pegar a dupla carga, verde musgo e o verde pistache. Vou dar uma matizada aqui. Verde musgo, verde Muito legal, pistache. né? Matizo. E aí, agora, deixa eu colocar bem de pertinho para o pessoal ver. O pincel de pé, eu venho e vou fazer umas folhinhas aqui. Dá Pincel uma de pé. olhada nisso, gente. Que coisa sensacional. Olha, eu começo sempre com um tracinho, venho, pressiono e volto com um traço. Olha isso. Pincel de pé, pressiono e volto com um traço. Ângela, beijo pra você, meu amor. Tá? Então você pode treinar isso no papel, e aí depois que você pegar segurança na pincelada, aí você passa para fazer suas peças também. Olha só, com a pincelada só, Não, eu dá uma venho. olhada nisso, gente. Nem parece que é muito talento mesmo, né? E aí, no meu canal também, eu até gravei um vídeo outro dia, um vídeo meio com um tutorial ensinando a fazer essas folhas, os galhos, os batidinhos, que é mais fácil, olha só. Sensacional. Sempre eu vou carregando o pincel da tinta e vou fazendo. Olha Lindo só. demais. E a Ká Depois falou que que eu tá até sem luz lá por conta da ventania. Tá Ai, nossa, cheio de tadinho. coisa para costurar e não pode. Meu Deus, mas ventou demais, que medo. A É Isabel tá aqui. verdade. Oi, boa tarde. Sou de Santos. Lindo trabalho. Tá vendo a gente lá do YouTube. Que bacana. Olha que bom. Parabéns aí. Um abração pro pessoal aí da Baixada Santista. Olha só, Jaira e André, eu venho com o pincel sujinho, eu venho fazendo um batidinho, ó. Esse batidinho, ele parece aquelas aventuras. Aqueles raminhos que vem dos arranjos de rosas, olha. Entendi. Eu faço esse batidinho aqui Sem super medo, né, tranquilo. Alex? Sem medo, sabe? Sem medo. Eu sempre falo para as alunas que enquanto elas estão treinando as folhas, os batidinhos é mais fácil, ela pode fazer o um batidinho e aí já dá uma cara nova à decupagem. Depois que eu fiz isso, eu vou colocar um pouco só do amarelo limão aqui nas pontas, olha. Yolanda, minha amiga. Olha isso, Yolanda. Me diga, Yolanda, como é que a gente vai fazer um trem bonito desse também, assim, desse jeito? Meu Ó, Deus. E a aqui Tumã? eu fiz uma decoração com um extenso, né? Se eu quiser também, eu posso também pegar um pouco. Você tem algum Ó. cantinho que você consiga fazer uma folhinha de novo? Tem. Então faça Vou fazer aí. aqui, ó. Então eu pego dupla carga, eu pego no verde musgo e no verde pistache. Tá? Pode ser verde oliva, qualquer verde que você veja que vai combinar com a sua decoupagem. Eu venho fazendo isso aqui, eu venho matizando para lá e para cá, para criar um degradê igual aqui no meu prato, na cerda do pincel, para sair de duas cores. Deixa eu ver, eu vou fazer aqui, ó. Bem de pertinho para vocês verem, ó. Então, a ponta do pincel chanfrado é voltada para o adesivo. Então, eu venho, pressiono e volto com a ponta. Olha isso. Tá? Irapuã pegou? Então, ó. A parte chanfrada todinha ela vai estar na minha peça. Aí quando eu pressiono, eu dou a largura. E o que faz a ponta é essa pontinha aqui do chanfrado. Faz essa pontinha aqui. Por isso que é muito importante o pincel estar bem fechado, ser um pincel bem conservado, tá? Tipo,
Arrasou. Olha só, posso colocar também aqui até próximo do Stace alguns batidinhos, ó, para não deixar as florzinhas meio tipo solitárias, sem pintura. Olha só, coloco para cá. Olha, bem fácil. Agora eu venho com outro pincel, esse pincelzinho aqui, ó, chamado pincel filete ou liner, né? Muita gente chama. Eu vou pegar aqui na minha tinta marrom escuro. Eu gosto sempre de dar uma diluída quando eu trabalho com esse pincel, porque você consegue fazer traços longos e finos e sem excesso. Tiro um pouco da água aqui da virola para não escorrer. E vou fazer isso aqui, ó. Vou fazer os galhos, puxar os galhos, ó. Olha só. Puxo os galhos aqui entre as folhas. Posso também puxar entre as folhas, para que as folhas não possam ficar meio que flutuantes, né? Sem galho, solitárias. Olha só. Inacreditável. Bem simples, né? Bem simples e assim. É, exige um certo treino, né? Para fazer os complementos, mas você treinando. É igual andar de bicicleta. Você treinou, você faz assim, até de olhos fechados. Olha só. Colocando os galhos aqui. Junto do A stay. Irapuman tá falando será que você tem alguma dica? Ela não consegue assinar com esse pincel. Bom. A dica que eu também, eu sou meio que eu sou meio que traumatizado em assinar com esse pincel aqui. Mas a dica que eu tenho para dar para vocês é que você, tipo assim, tira bastante o excesso dele, pega assim, ó, gira ele, que ele fica com uma tinta só razoável, só na seda, de preferência assim, do meio para a ponta. Deixa eu colocar aqui. Você tirando todo o excesso, aí fica o traço mais fino. Deixa eu ver se eu consigo fazer ao menos alguma letra aqui, ó. Aí com o traço fino, você consegue fazer uma letra. Igual eu fiz aqui o A. O A saiu bem mais apagado. Deixa eu ver se eu consigo fazer mais forte, ó. Você vem com o pincel, só mais com a ponta. E você faz a letra, ó. Mas Assim. agora sim. Tá? Bora Eu treinar, leio agora. Irapuman. Bora treinar, minha amiga. Tem jeito não. Tem que treinar. Treinar sempre o seu treino. E a persistência não, tem que ser assim, tem que ser coisas, marcas registradas de uma adesão. Agora, André, eu vou dar uma decorada a mais para ficar mais bonito, com umas florzinhas que complementa muito bem para aqueles meus olhos. Eu gosto sempre de fazer com o pincel chato reto. Eu estou aqui utilizando o número 10. Tá. Pode ser também o número 12. Esse pincelzinho aqui, tá? Então eu vou colocar bem de pertinho para passar um pente Coloca, bem. porque a Yara falou, Andréia, pede para ele fazer aproximar mais que eu quero aprender. Olha só. Então eu peguei aqui, ó, tinta na pontinha do pincel. Tinta branca, tá? E aí eu vou fazer usar esse batidinho como fundo para eu fazer essas florzinhas, ó. Então eu venho com a tinta aqui só na pontinha do pincel. Eu faço uma pétala, duas, três, quatro, outra, uma pétala, duas, três, quatro, e o restante das pétalas como se fosse esvoaçando com o vento, ó. Fazer aqui também a mesma coisa, ó. Uma pétala, três, quatro e os meus olhos. Tá? Também você pode treinar isso no papel e fazendo. Olha assim. Aí com o amarelo no outro lado da ponta do pincel, aí eu venho fazendo o miolinho dessa florzinha. Quem Gente, não tem presta habilidade de fazer com o atenção. pincel, pode fazer com pinta bolinha também ou com cabo do pincel.
Sensacional. Olha só. Tá? Deixa eu colocar para cá, fica melhor para o pessoal visualizar. Olha só. Olha que coisa mais linda. É? Então, aí feito isso, eu posso também, você pode também estar fazendo aqui, ó, junto das florzinhas, eu vou fazer umas aqui, das florzinhas aqui laterais, ó. Tô vendo Mesma aqui. coisa, gente. Mesma coisa que ele fez lá no É, a outro. mesma coisa que eu fiz no, na rosa E maior. a Irapumã falou boa gás. Aí eu falei, caramba. Aí eu li a frase inteira, aí eu entendi que era boa tarde, amiga. Fazer também umas aqui. Mas é super fácil, André. É super fácil e simples. Olha, eu E bem amei. rápido. Eu, assim, a gente. O conteúdo seu é muito rico. Eu sempre falo para a turminha, aproveite esse tipo de conteúdo, porque com certeza ele tá fazendo ali numa bandeja, gente, mas como ele falou, dá para você fazer numa garrafa, dá para fazer na caixa, dá para fazer onde você quiser. Ele já fez esse tipo de trabalho até em sabonete. Então, se você tá Sabonete. sem direção para vender, se você tá sem. Volta a câmera para você aí que você terminou, não terminou? Terminei, mas aí eu E vou eu. só dar uma dicasinha assim Ah, básica. então dá, porque você falou que você ia mostrar as peças e eu tô doida para ver. Exatamente, ó. Depois que você fez isso, todo o comprimento, aí é só deixar secar e aí você passa, passa em cima, né, para fazer aquela proteção. Deixa eu ver se eu tenho aqui. Talvez, acho que eu não trouxe, mas é um verniz acrílico brilhante ou um verniz spray. Tem muita gente que gosta de utilizar aquele vidro líquido, né? Aquela resina que espalha. Também pode. Deixa o trabalho muito bonito, mais rico ainda. Quem quiser também, pode colocar aquelas meias pérolas bem pequenininhas adesivadas aqui, reforça com cola. Também é uma ótima opção. Tá bom? Tá Olha só, né? certo. Show de bola. Show, show, show. Se eu voltar para Sensacional. minha pessoa, Volte para a sua pessoa e mostra pra gente alguns trabalhos seus. Porque eu já mostrei, né, gente? Ó, esse trabalho aqui, todo mundo que chega para gravar, porque fica ali na nossa prateleira, logo que a turminha passa para vir pro estúdio, todo mundo quer pegar, olhar e olha, é adesivo do mesmo jeito, mas eu passo a mão e eu não sinto, não é sensacional? Não é a coisa mais linda? Agora mostra aí o que que você tem aí para mostrar olha pra só, gente. tem a caixa, né? A caixa que eu utilizei a mesma técnica. Olha que linda, Tá. uma caixa, ó, meus documentos, né? É ótima para colocar documento. Olha E só, Irapumã perguntou se tem que ser brilhante o o verniz, verniz. né? Então, como a gente, assim, eu gosto de brilho, né? Eu gosto de uma coisa brilhante. Mas quem não quiser pode estar utilizando o verniz fosco para brilho, Vai ficar tá bonito bom? também. Vai ficar bonito também. Olha só a caixa, né, André? Como eu já mostrei. Olha tendo esse baúzinho que eu fiz com o guardanapo. Olha, de Ai, hortênsias. gente, que coisa mais linda. Lindo, né? É, Olha olha só o o acabamento. detalhe na lateral. Olha as laterais com meia pérola. Irapuma, ele que fez essa garrafa. É a garrafa, bandeja e os copos. Espera aí que eu já mostro de novo, porque eu sou apaixonada e eu sou exibida mesmo. Porque o negócio é Olha bonito, a só gente também, tu pode mostra. estar fazendo no vidro, olha só. Tu Olha pode estar esse fazendo no vidro, vidro. Irapumã. Gente, presta atenção. Cadê a Yara, que estava comigo até agora lá no YouTube? Yara, você tá aí ainda? Olha isso. É a mesma técnica, gente. No vidro. Deixa eu mostrar também esse outro aqui, ó. Esse outro aqui, tá até com umas cabeças de alho aqui que meu irmão colocou, né? Ele teve a brilhante ideia de poder usar o pote, Tá mas tudo bem. certo, poxa. O pote lindo desse tem que pôr para usar mesmo. Olha que Olha, coisa linda. aqui, tem também, André, um produto chamado Recorte 3D, que dá para fazer, ó, relevo e tipo arte francesa. Olha só, eu fiz Olha que no meio coisa de linda. família. Que nós temos também esse produto no nosso estoque de vendas. Temos também, ó, junto com o adesivo, aquele descanso de panela. Olha o azulejo como ficou. Olha o azulejo. Yara, eu pensei que tu tinha ido Olha, embora, azulejo. mulher. Olha que coisa mais no azulejo. No azulejo, olha só.
No prato, né? No prato não pode faltar. Olha só É, no no prato. prato não pode faltar. O Alex fez esse trabalho até naqueles pratos de acrílico, gente, Isso que também no prato de acrílico você você não pode dá fazer nada muita coisa. para o prato, depois do trabalho feito, fica a coisa mais linda do Mas mundo. ainda aqui, ó. Utilizei pintura e todo o trabalho eu fiz até atrás, olha. Então aqui na parte do meio do prato, você pode usar esse prato que a gente usa com casa mesmo, tá? Tá. Pode colocar garfo, cortar com garfo e faca, não vai estragar. Não vai Pode estragar, porque o adesivo tá embaixo, vocês entenderam? estragar. Aí embaixo. Você pode também estar utilizando o adesivo para fazer esses quadros. Olha aqui nesse quadro aqui. Olha que bacana. Gente, lembrando que se você precisar dos adesivos, dica de pincel, que tinta usou, enfim, tudo, entre em contato com ele. Ele é um amorzinho, eu tenho certeza que você vai Pode realmente se entrar em contato apaixonar. comigo. Isso mesmo. Entre em contato comigo através do meu Facebook, nas minhas redes sociais, lá no meu canal também, tá bom? André, eu terminei a bandeja, né? Mas aí eu tenho uma outra surpresinha que eu preparei para vocês. Deixa eu só tirar a caixa. Então, deixa eu só me exibir mais um pouquinho aqui, ó. Tá vendo? O kit que tá aqui no nosso estúdio, ó, são dois copos, que é reciclagem, gente. Aqueles copos bem simples, quer dizer, De era. repente, copo de Agora é um copo chiquetoso, tá, ó? repente, Tá né? vendo, ó? Lindo. Olha só isso. Ó, e aí a bandeja, e aí faz conjunto com a garrafa. É tudo junto e misturado. Muito bonito, né? André, agora olha só aquelas taças que tava lá transparente, sem graça. Olha só. Sem graça. Que coisa mais, Linda, gente. né? E aí, olha, deixa eu mostrar de novo. Yara, o canal dele lá no YouTube é Alex Alves, do jeito que tá escrito na tela. Alex Alves Art Life. Entra Olha lá. só. E aí, Dá para uma força pro meu amigo, que esse meu amigo é guerreiro. Esse meu amigo completar vem. a minha bandeja, eu fiz também umas taças com Que adesivo transparente. Eu lindo! sempre acho muito bom. Eu amo essa transparência do vidro, olha. Lindo! Eu fiz essas Lindo, taças lindo, lindo! na bandeja e para mostrar para vocês. Deixa eu pegar aqui, ó. Olha só. Você pode até ter quatro, pode fazer com seis. Olha, André, que lindo que fica. Gente, tá vendo? Ó, sabe aquela conversa que eu falo para vocês do feed, do story? Isso é feed, gente. Isso tem que ir pro feed, entendeu? Aí, lá quando você tá fazendo, você coloca lá nos stories. Quem tá lá no meu grupo do Telegram vai entender a nossa conversa. Que coisa linda. Muito bem feito. Bom. E aí, ó, a gente tem estêncil, tem adesivo, tem recorte 3D, guardanapo, temos carimbo de silicone, nossa, um monte de produto, tudo muito bom, né? E aí, pro pessoal adquirir e fazer muita arte nessa quarentena, né? Porque Verdade. se a gente ficar só pensando nas coisas piores, a gente adoece, e a gente É. sabe que praticamente não sei se eu posso dizer, até 99% das doenças do corpo começa pela mente. Pela mente, isso mesmo. Eu tenho certeza que o artesanato tá aí para salvar vidas, para mais uma vez, você viu, não usa muito material, dá para você reciclar, dá para fazer com peças novas. Não tem desculpa, né, gente? Não tem desculpa. Quero agradecer demais o Alex. A gente tinha uma Verdade. live marcada hoje com a Irani, ela tá dodói, tá gripada. E o Alex prontamente disse: Andréia, precisar de mim, tô aqui. E é realmente amizade sincera. Tô muito feliz. Gente, fiquem com Deus. Sexta-feira eu tô de volta com um novo projeto da Santa Fé que vai, ó, movimentar o mercado, porque eles vão realmente ensinar tudo. Vai trabalhar com criança? Eles vão te ensinar desde a decoração do quarto, da porta, fazer os frufluzinhos, tudo. Vai trabalhar com jogos educativos, professores, pais que precisam aí, vai ter uma semana só de jogos. E vai ter isso para tudo, mês inteiro de julho, totalmente direcionado para que você realmente foque no seu negócio. Fica ligadinho no artesanato na rede, porque a gente está sempre pensando em você. Né, Alex? Isso aí, André. Eu quero agradecer a André, o pessoal do Marcos e toda a equipe do Artesanato na Rede, né, pelo apoio de sempre, né? Foi, digamos assim, a primeira live em terras paulistanas, né? Digamos assim.
Quando eu cheguei aqui em São Paulo, André falou: oh, vou te arrastar para cá. Ele era meu seguidor de bastidores. E aí ele falou: eu tô, ó, André, eu tô indo com a cara e coragem para São Paulo. E eu falei para ele: a hora que você chegar, me avisa, né? Mas eu já tava aqui, a gente, matutando. E aí ele chegou, eu falei: vem para cá fazer uma live. E ele veio. E foi sensacional. Que Deus te abençoe, viu, querido? O Muito artesanato na obrigado. rede tá de portas abertas para vocês. É, gente, sem palavras para agradecer a companhia de vocês nessas tardes. Eu espero vocês na sexta-feira com sorteio, presente, Santa Fé, fazendo aí, ó, pensando em você como empreendedor. E isso é para você pensar e ficar ligadinha aqui na gente. Fica com Deus, gente. Eu volto sexta-feira, se Deus quiser. Beijo!